Boa tarde a todos, boa noite aqui para mim. Me chamo Hugo, sou orientado do professor Bernardo de doutorado. O trabalho que eu vou apresentar hoje, ele tem como título a expressão gênica e ecocardiograma como ferramentas para avaliar a eficiência do uso do óleo essencial de prótium tafilo como sedativo e anestésico em juvenis e adultos de Jundiaí-Randjakelen. Isso é um projeto que, o trabalho que eu apresentei anteriormente, como projeto na última apresentação dos seminários, em qual já foi feita as correções nesse trabalho, nesse projeto, e aí os experimentos foram executados. Após a execução desses experimentos, parte das amostras elas foram analisadas. Então, que são os resultados que eu vou apresentar posteriormente para vocês. A outra parte, que é a parte final das análises, que é uma análise mais refinada, que é a expressão de genes relacionada ao estresse, ela vai começar amanhã, se Deus quiser, que estava esperando uma autorização aqui do laboratório em relação ao seguro, né, que eu tinha que ter seguro para acessar o laboratório. E eu estou aqui na Universidade de Cádiz, agora aqui na Espanha, justamente para fazer essas análises, para apresentar no artigo e no capítulo final da tese. Então, a ideia é utilizar o breu branco, o Protea Ptafilum, né, que ela é uma planta da família Buseraceae, ela já tem características anti-inflamatórias, analgésicas, repelentes, expectorantes. E ela já age no sistema da dor, né, nos animais, em ratos, isso já foi verificado, citotóxica também, ela é antimicrobiana, antimutagênica, ansiolítica e antidepressiva, e as características químicas dela já verificadas, ela já possui o alfa e o beta-amirim como o principal, o alfa-felandreno, limoneno e o gama-terfineol. Com peixes, que é a ideia do trabalho, só existe um trabalho que foi publicado, que foi com tambaqui, que é um trabalho no, do nosso grupo de pesquisa, que avaliou a manipulação desse animal, né, e verificou que possui atividade anestésica e foi um redutor de estresse. Mas com os problemas que ocorreram em função de perda de amostra em função da companhia aérea e tudo que já, e das coisas que já ocorreram durante esse projeto, foi elaborado um outro projeto, né, que não com tambaqui, mas com jundiá, que foi o que eu estou mostrando para vocês, e a ideia foi utilizar o jundiá Randjakelen como o modelo animal, né, que é um animal, um celuriforme, onívoro, e ele é um modelo amplamente estudado. A escolha dele é principalmente pelo fácil acesso desse animal no Rio Grande do Sul. É um peixe encontrado em ambientes naturais, tanto desde a América Central até a América do Sul. Então, o principal objetivo do trabalho, ele foi avaliar o efeito do óleo do essencial de prótium durante anestesia e recuperação na fisiologia do jundiá através dos dados bioquímicos, o ecocardiograma e a expressão de genes relacionada ao estresse. Então, com materiais e métodos, né, estou sendo bem sucinto porque estava muito muito longa a apresentação. Então, a obtenção do óleo, ela foi feita através da hidrodestilação do fruto, né, do Protea Ptafilum, que após a obtenção desse óleo foi tirada uma alíquota para caracterização química por cromatografia gasosa. E a partir daí foi elaborado três experimentos, pelo qual o primeiro foi a utilização do óleo em cinco concentrações, com N10 peixes por concentrações, sendo 300, 400, 500, 600, 700 miligramas. A ideia nesse experimento é verificar se há atividade sedativa e anestésica no deste óleo no Jundiá. Então, verificando o segundo Small 2003, que é o autor que eu estou me baseando. Então, eu só vou avaliar a sedação e anestesia
desses estágios e a recuperação total também desse animal. Posteriormente, em um outro experimento, o segundo experimento, utilizando a melhor concentração do óleo essencial do experimento 1, foi feito, né, o ecocardiograma desses animais, né, utilizando os animais controle água que não estão anestesiados. Animais foram pegos diretamente dos recipientes e foram pesados, medidos e levados para a avaliação do ecocardiograma. Similar foi feito com os animais anestesiados, só que com anestesia. Os dados ainda estão sendo ainda maturados. O terceiro experimento foi pego a melhor concentração de anestesia utilizado animais anestesiados e não anestesiados. E foi feito o processo de manipulação desses animais, como pesagem e medição desses animais. Posteriormente, colocamos eles para recuperar após esse processo de manipulação, de manuseio, né, e a partir daí avaliamos 0 minutos após a manipulação, 30 minutos, 60 minutos e 120 minutos. Isso com os animais não anestesiados e com animais anestesiados. Posteriormente a esses tempos, cada tratamento, cada período de recuperação, foi retirado o sangue desses animais, eles foram abatidos, e o encéfalo e a hipófise foram retirados. E o fígado também foram extraídos para análise posterior. E com isso foi feita análise de estresse oxidativo, né, com substâncias reativas ao ácido tiobarbitúrico, o T-BARS, que é justamente para a gente avaliar o dano, né, se houve algum dano, tanto no controle quanto no, na, nos animais anestesiados. Peróxido de dismutase, que é uma enzima, que é uma enzima antioxidante, que atua justamente para reparar esses danos. Então, são os dois análises de estresse oxidativo que nós fizemos. Análise dos metabólitos, do sangue, avaliamos por enquanto só a glicose, e do fígado, né, que eu tive os resultados ontem, eu não anexei aqui ainda. Nós analisamos a glicose, o lactato, triglicerídeos e o glicogênio. Então, são os dados que, as avaliações que nós fizemos. Já na análise de expressão gênica, a gente vai avaliar os genes relacionados a toda a cadeia de estresse, né? O PONC-A, PONC-B, a SLC6A2, o CRH, a isoenzima de corticosteroide, a HSD20B e as proteínas de choque térmico, né, tanto a 70 quanto a 90, e os receptores de mineralocorticoide, que é o que nós estamos propondo aqui para fazer essas análises. Posteriormente a isso, os dados eles foram submetidos e ou serão submetidos, no caso da expressão gênica, ao teste de normalidade e uma estadisticidade. E o primeiro experimento ele vai ser feito, foi feito uma análise de variância de uma via. O segundo experimento, ele no caso, ele vai ser uma ANCOVA, porque vamos levar em consideração como uma covariável o peso e o comprimento, e uma ANOVA de duas vias para o experimento 3, que vamos levar em consideração anestesiado e não anestesiado, e os tempos de recuperação. E, posteriormente, um teste de Tukey, né, um teste post-hoc para verificar exatamente onde é que está a diferença. E, como resultados que nós temos até agora, não foi observado mortalidade nos experimentos, né, e os principais compostos, o quimiotipo que chamamos, né, do óleo foi o sabineno, terpinem-4-ol, o alfa-terpineno e o gama-pineno. Foi similar ao que foi encontrado que foi usado para o tambaqui no experimento no artigo de Silva 2020, que foi o que nós publicamos anteriormente.
O tempo de anestesia, verificamos que tanto a sedação como a anestesia, elas reduziram com o aumento da concentração, que já se era esperado, né, essa redução no tempo de anestesia e sedação. Sedação e anestesia. No processo de recuperação, também houve essa redução, mas vale ressaltar que não houve diferença entre 600 e 700 miligramas, né, em relação tanto na sedação, anestesia e recuperação. Então, o que nós escolhemos como a melhor concentração foi 600 miligramas por litro para ser usado em Jundiá e nos outros experimentos. Eu destaco aqui também que para Tambaqui, a melhor concentração ela foi considerada 500 miligramas. Então, o porquê dessa diferença utilizando o mesmo óleo? Pode ter vários fatores embutidos, mas principalmente pode ser característica espécie específica, porque isso já foi ou a temperatura, que no Rio Grande do Sul é um pouco mais frio e no norte, onde foi realizado o experimento com o tambaqui, é bem mais quente, né? A diferença aí que no norte é 28 graus e no sul é ali em média 22 no período em que foi realizado os experimentos. E já na glicose plasmática, verificamos o aumento da concentração de glicose com os animais não anestesiados. E não havendo diferença entre os animais anestesiados, conforme passa o tempo. Porém, em 120 minutos, foi verificada uma diferença aqui significativa entre os tratamentos, onde os animais não anestesiados tiveram uma maior concentração de glicose. A glicose ela é um dos principais parâmetros de utilizados assim como indicativo de estresse, porque é para suprir a demanda metabólica em função do aumento do estresse do animal, né? Então, a glicose geralmente ela vem para suprir essa demanda. Já que no estresse oxidativo, verificamos que no T-BASE, né, que avalia o dano, foi a única diferença que teve aqui em 30 minutos, né, tanto no T-BASE quanto na SOD, que é a atividade antioxidante. Então, elas tiveram o mesmo padrão. Então, o óleo, ele nesse tempo, ele foi danoso para o animal, né, teve peroxidação lipídica. No entanto, houve uma resposta em relação esse dano através da superóxido de dismutase, que é a SOD, para tentar reparar esse dano ou diminuir os danos. Em função disso, verificamos que não houve diferença significativa em 60 e 120 minutos, que são os tempos posteriores, né? E destaca-se também que é necessário ter o restante dos resultados de análise de expressão gênica e ecocardiograma, para a gente ter uma conclusão final a respeito sobre se o óleo é bom ou não é bom, se ele é um bom anestésico, se não é um bom anestésico, se ele é benéfico ou não para o bem-estar do animal. Então, são os resultados que eu tenho até o momento. E esse aqui é o meu cronograma, né, que já foi praticamente. Foi um cronograma bem resumido em relação a esse projeto, né, o período experimental, análise das amostras, que está sendo feita também, e a preparação do manuscrito, que subentende-se que, a gente, pelo menos a vontade, é que a gente esteja com ele publicado até o final de abril, até o início de abril. Agradecer ao LAFIP, ao INCT Adapta, que foi o órgão que financiou o projeto, algumas referências e obrigado.